Every day I'm gonna make something great, that's my way. Every single day I'm gonna make something grey oi meninas, olho aqui de novo. Hoje eu vim mostrar e ensinar pra vocês essa sandalinha aqui, gente, olha. Eu amei de paixão esse modelinho, gente. O resultado final ficou incrível, né? É... Essa sandalinha, quem me ajudou a ter essa inspiração foi a Luarte, tá? A Luartes tem um canal aqui também no YouTube, Luarte Sapatinho de Crochê. Então corram lá pra vocês conhecer também as fofuras que ela faz, sabe? No canal dela. Então ela escolheu o nome também. E vai se chamar Rafaela. Gente, olha que lindeza essa sandalinha. Eu fiz ela num tamanho de 9 centímetros, tá? Serve aproximadamente de 0 a 3 meses. Ainda não fiz ela maior, tá, meninas? Assim que for fazendo tamanhos maiores, eu vou correr aqui gravar para vocês. Então, vamos lá, o que vamos precisar? Vamos precisar de linhas 100% algodão, tá? 100% algodão, texi. De 295 até 300 você usa apenas um fio que não vai alterar o tamanho, tá? Usar dois fios se a tex se for 145 ou 151, aí você usa dois fios para dar aproximadamente a tex de um fio só, tá? Vou utilizar a agulha 1.75, eu utilizei a agulha 1.75, agulha de tapeçaria que eu sempre falo que é aquela agulha da bundona, né? <laughs> É, vamos utilizar uma palmelinha para pôr entre as duas solinhas. Isso aqui eu coloco, caso você não queira pôr, não precisa tá colocando. Botão pérola, foi o que eu fiz, mas vocês podem estar tá fazendo essa sandalinha, adaptando para tá colocando fivelinha, velcro, do jeito que vocês quiserem e achar melhor. Ó, esse é o tamanho do meu botão pérola. Ele tem aproximadamente aí, uns 6 a 7 milímetros, tá? tesouro, né, meninas? Misturinha para moldar, tá? Que só serve para moldar o sapatinho, não serve para endurecer o sapatinho, sim, para moldar e ajeitar. Bom, eu acho que é só isso no momento. Conforme for lembrando, a gente vou mostrando aqui para vocês, tá? Durante o vídeo, meninas. Eu já tenho o um vídeo aqui no canal ensinando como eu fiz esse lacinho aqui de tecido, tá? Eu vou deixar aparecendo aqui em cima para vocês. Vocês clicam e corram lá para estar tá assistindo e fazendo o lacinho, né? Então aqui o meio, se vocês repararam, o meio do meu lacinho tá embutido aqui no crochê já na sandalinha, mas você pode estar tá fazendo outros laços de fita de cetim, né? De ou tá fazendo sem laço, colocando outro enfeite, isso aí vai ficar a critério de vocês, tá bom, meninas? Eu vou eu vou mostrar aqui do jeito que eu fiz essa sandalinha, mas aqui vocês podem estar tá colocando outros tipos de enfeite sem problema nenhuma, tá? ó, lacinho de tecido ficou uma graça. Ah, eu já ia me esquecendo, né, meninas? As minhas etiquetas, quem faz é a Clix Etiquetas, tá? Tem aqui na descrição do meu vídeo o contato da Clix Etiquetas. Essa etiquetinha eu costumo colar aqui. Eu não colei ainda, né? Porque ela estava úmida e eu Vou deixar secar para depois colar. E eu colo ela aqui com cola de silicone, ou o se chama cola fria, cola líquida, essa cola de silicone aqui, tá bom? Então, vamos lá. Meninas, essa sandalinha é nós vamos fazer duas solinhas para cada pezinho, tá? Ó? então, aqui eu já tenho duas. Essa solinha já tem vídeo aqui no canal, vou deixar aparecendo aqui em cima. É só você clicar e fazer o vídeo. Se você já sabe, beleza. Então, você vai fazer o quê? Quatro. Solinha, tá? Duas para cada pezinho. Aqui tem duas e aqui também já temos as duas, tá certo, meninas? Então, você faz aí as quatro solinhas e deixa reservado, e vamos já fazer é, a sandalinha, tá? Vamos começar pela parte do calcanhar. Bom, meninas, então, vamos dar o um início aqui na sandalinha. Você vai pegar aí da cor da sua preferência, se estiver fazendo, né? Vamos começar com a parte do calcanhar, tá? Vamos começar fazendo essa parte aqui da sandalinha. Tá fazendo vinte e cinco correntinhas, tá? Eu vou fazer aqui as minhas 25 correntinhas e volto pra gente continuar. Ó, vou fazer aqui as 25 e cinco e volto. Pronto, fiz aqui os meus 25 e Ponto, ou 25 correntinhas. Agora, eu vou fazer o quê? Eu vou fazer mais uma correntinha e vou vir aqui, ó, uma, duas, três. Vou introduzir minha agulha e vou fazer ponto baixo, tá? Então, eu vou fazer ponto baixo sobre cada correntinha, que vai totalizar 25 pontos baixo contando com essas duas correntinhas aqui da ponta, ó, meninas, tá? Então, eu vou fazer meu ponto baixo até aqui no final e volto pra gente continuar. Prontinho, meninas, fiz aqui os 25 pontos baixos, vou virar o trabalho com a linha para fora e vou voltar fazendo ponto baixo e vou contar até dar 13, tá? Ó, um, dois, três, quatro, vou fazer aqui quando der 13, eu volto. Ó, vou contar aqui para vocês, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze. Aqui, eu vou fazer um aumento de ponto baixo, tá? Dois pontos baixo dentro da mesma casinha. E agora, aqui, eu vou continuar fazendo os doze pontos baixos, tá? Ó, um, dois, três, vou fazendo. O doze, o último, vai dar entre a, dentro daquelas duas correntinhas aqui da ponta, tá? Eu vou voltar quando tiver aqui. Pronto, ó, cheguei aqui no último, eu vou entrar dentro daquelas duas correntinhas. E faço aqui um ponto baixo. Viro o trabalho com a linha para, para fora e volto aqui fazendo ponto baixo. Se vocês contarem, agora vai ter um total de. É, um total de 26 pontos baixos, tá, meninas? Porque nós fizemos um aumento, então, aumentou um ponto baixo. Então, eu vou fazer o meu até aqui no final e já volto. Bom, meninas, fiz aqui, tá? Então, ficou com três carreiras, você vai, vai, vai notar que ele vai ficar um pouco bauladinho, assim, não vai ficar 100% reto, né? Então, ele vai ficar assim, como se fosse um arco-irizinho. E aqui você pode arrematar e cortar, né, deixando um pedaço de linha para você tá costurando, tá certo, meninas? Ó, vou cortar o meu aqui. Eu sempre faço aqui, ó, quando eu termino de fazer, né, fiz aqui o último ponto baixo, eu sempre faço uma correntinha, assim, puxo toda a linha, tá? Pra tá arrematando. Então... Vamos dar continuidade aqui. Então, aqui, meninas, do jeito que tá aqui, já vamos fazer a parte do fecho, né? Essa é sempre a, quando as sandalinhas é de dedinho, eu sempre começo pela parte da frente. Como essa aqui não é de dedinho, né? A parte da frente não tem a parte do dedinho aqui, eu comecei pela parte de trás. Mas eu vou estar falando como você vai fazer o pé direito e o pé esquerdo. Aqui no meu caso, eu já fiz o pé esquerdo. Não, não tem mistério, é a coisa mais facinho de você tá fazendo um pé e o outro, tá? Esse aqui é o pé esquerdo. Então eu vou mostrar primeiro como você irá fazer o pé esquerdo. Então, ó, do jeito que eu arrematei aqui, parei o trabalho, que eu finalizei aqui, né? É... Então eu vou costurar ele assim na linha tá bom? Vai ser costurado ele dessa forma assim. Então, para você fazer o pé esquerdo, que o fecho vai ficar pro lado de cá, ó, vou por ele aqui assim para mostrar. O lado de cá essa parte maior vai, você vai fazer esse lado aqui ó não na, no lado que acabou não é no lado onde não tem linha tá porque essas laçadinhas eu quero que ela fique dessa forma assim e não o avesso assim tá então aí você vai localizar aqui a primeira casinha vai contar um dois três quatro e vai introduzir a agulha tá na quarta laçadinha. E aí, você vai pegar a linha. Ó, fiz aqui minha laçadinha, eu vou puxar, né? Ó, e vou fazer aqui um total de 34 correntinhas, ó. Um, dois, três, quatro. Tá? Eu vou fazer aqui, eu vou fazer tudinho como se eu fosse fazer mesmo. E volto. Vou fazer as 34 correntinhas e já volto. Pronto, meninas, fiz aqui as 34 correntinhas. Vou passar a laçada aqui na agulha e vou vir aqui, ó, na quarta correntinha, ó, contando uma, duas, três, quatro. Vou laçar aqui a laçadinha e vou fazer um ponto alto alongado. Lembrando que para você que não sabe fazer o pontos altos alongado ou pontos de crochê, aqui no canal tem pontos básicos, tá? Que eu vou deixar aparecendo aqui em cima. Você pode clicar, assistir lá, que eu mostro como que faz cada ponto detalhadamente. E esses pontos não servem somente para sapatinho de crochê, e sim para qualquer peça de de, de crochê, tá bom? Então aqui eu vou fazer um total de oito pontos altos alongados. Um Aí eu vou fazer aqui dois, tá? Vou fazer aqui os meus oitos e volto para a gente continuar. Pronto. Prontinho, fiz aqui os oito pontos altos alongados. Agora eu vou fazer aqui pontos altos normal, tá? Sobre cada correntinha. Eu vou fazer o meu aqui, normal. Aí eu volto quando tiver lá na última correntinha. Bom, meninas, ó, fiz aqui até na última correntinha, tá? E agora aqui você vai contar, ó, na onde você começou: um, dois, três. Você vai introduzir a agulha e fechar com ponto baixíssimo, tá, meninas? Então aqui eu vou dar uma dica para vocês, caso vocês queiram estar fazendo dessa forma também é possível. Ó, é, eu passei ponto baixíssimo tudo em volta aqui, tá? Do fecho. E aqui do outro lado também nesse pedacinho que eu fiz para colocar a pérolazinha, ó. ó, deixou aqui, tá vendo? Só que depois que eu fiz a primeira vez, eu fui perceber que tem uma forma mais fácil para você tá fazendo o um ponto baixíssimo e não ficar só arrematando, arrematando do jeito que eu fiz. Então eu vou dar a dica aqui para vocês e aí vocês façam. Mas eu vou ter que fazer do meu modo que eu fiz a primeira para não ficar o pezinho diferente. Também vou explicar aqui. Então aqui, ó, se você já quer passar o ponto baixíssimo também na parte do calcanhar, aqui no caso eu não passei, né? Mas depois que eu fui, depois de tornar, que eu fui olhar, analisar ela, que eu fui ver que dava para passar. Então você vai arrematar aqui e vai esconder e já vai fazer essa parte aqui, tá? Que você vai fazer o mesmo processo que que eu fiz aqui. Eu não vou arrematar o meu aqui, tá? Porque eu vou mostrar depois para vocês como é que eu fiz, caso vocês queiram fazer igual. Faz de conta eu arrematei aqui. Então, aí a parte aqui onde você vai pôr a pérolazinha, vou pegar aqui a linha, eu vou fazer o seguinte: para não ficar os pontos altos ao avesso, eu não vou começar contando aqui, ó. Um, dois, três e já introduzir a agulha e começar, não. Eu vou contar. Como pulamos aqui, ó, um, dois, três, então, nós temos um total de seis aqui, ó. Um, dois, três, um, dois, três, que dá seis. Então, eu vou contar um, dois, três, um, dois, três. E vou introduzir a agulha no sexto ponto, na sexta casinha, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Entendeu? E aí, eu vou passar aqui a minha laçadinha, tá? Vou passar aqui a minha laçadinha, eu vou fazer também já explicando aqui. Mas depois eu mostro como eu fiz da minha forma, sem essa dica aqui também. Vou mostrar também. Aí, aqui eu vou introduzir, vou fazer quatro quatro correntinhas. Uma, duas, três, quatro, tá? E aí, vou fazer mais três. Uma, duas, três. E aqui na quarta, onde eu marquei, eu vou voltar fazendo pontos altos apenas, tá? Não vou fazer ponto alto alongado, não. Somente pontos altos. Ó. Aí eu vou fazer aqui no último. Tá? Faço aqui no último. E conto aqui. Um, dois, três. E fecho com ponto baixíssimo. E iria arrematar aqui também, tá? Para fazer. Arrematar. Pra depois tá passando um ponto baixíssimo. Ficou tudo repuxado aqui, porque eu não arrematei, né? Pra não ficar cortando as linhas tudo. Então, ó, aí iria ficar assim. Depois que você arrematou aqui e escondeu também, você vai pegar a linha e vai começar passando ponto baixíssimo por aqui, ó. Vem aqui, passa aqui, passa aqui, passa aqui. Vem, passa todo em volta aqui do fecho, volta aqui, desce, passa aqui na parte do calcanhar, sobe aqui com o ponto baixíssimo aqui também, desce aqui e arremata, tá? Ui, seria assim que seria feito se depois que eu vi que dava para fazer, tá? Mas eu nessa minha primeira sandália, eu fiz desse, dessa forma aqui, ó. Deixou matar Não, deixa eu arrumar aqui. Então, aqui, ó, desmanchei tudo aqui, tá? Então, agora, eu vou mostrar para vocês como é que eu fiz naquele, naquela primeira sandalinha ali, depois. Antes, né, de eu ter visto essa forma, que eu expliquei agora no começo. Então, quando eu cheguei aqui, né, eu virei o trabalho, vim aqui na casinha aqui do meio, fiz um ponto baixíssimo, tá? Virei aqui, ó, tá vendo? Vim aqui onde eu comecei. Outro ponto baixíssimo, e aí, eu fui passando ponto baixíssimos aqui, tá, ó? Tudo em volta. Tá vendo aqui? Ó, passar aqui tudo em volta. Vou passar todo em volta aqui, e quando eu chegar aqui, eu volto pra gente continuar. Ó, meninas, fazendo aqui, eu já achei até outra forma também de estar tá fazendo aqui, desse jeito aqui, sem arrematar. E tá indo lá pro outro lado fazer a partezinha da pérola do jeito que eu já fiz aqui o último ponto baixíssimo eu posso eu posso chegar aqui fazer um ponto baixíssimo aqui onde eu finalizei né fazer um ponto baixíssimo aqui tá e andar aqui com ponto baixíssimo até alcançar a contagem aqui que é seis para começar a fazer a partezinha da pérola só que eu não vou fazer não vou passar o ponto baixíssimo para não ficar diferente aqui da primeira sandalinha que eu fiz, tá? Então aí aqui, no caso, quando eu fiz dessa forma, eu arrematei e escondi as linhas aqui nessa parte. E vim aqui, fiz esse mesmo esquema aqui desse lado, da partezinha do fecho da pérola, tá? Então agora eu vou desmanchar todo esse aqui para estar tá fazendo o pé direito com vocês. Vamos lá. Então você já sabe que você vai fazer dois desses, né? Dois desse aqui para cada um para cada pé. Então agora eu já falei, né, mostrei como, eu, como foi feito o pé esquerdo. Então agora vai ser feito o pé direito. Então essa partezinha menor vai ser feito aqui desse lado. Então eu já vou fazer ela aqui de primeira. Vou contar um, dois, três. Na quarta vou introduzir aqui a minha agulha, tá? E vou fazer aqui num total de quatro correntinhas. Uma, duas, três, quatro. Vou marcar aqui. Vou fazer mais três, né? Fiz mais três pontos três correntinhas. Laçada. Vem aqui onde eu marquei que é na quarta contando. Faço pontos altos tá e toda a dica que eu dei lá no pé para fazer o pé esquerdo você vai fazer aqui no pé direito daí você vai escolher a melhor forma de estar tá fazendo o acabamento dos pontos baixíssimos eu vou continuar fazendo igual eu fiz a primeira para não ficar é, desigual né não ficar, ficar diferente então quando eu cheguei aqui eu venho conto um dois três fecho com ponto baixíssimo né aí eu vou andar aqui ó vou andar aqui aí eu vou andar aqui fazendo ó ponto baixíssimos ó passo aqui em volta dos cinco porque eu também passei para fazer o acabamento né ó vou passar o meu aqui quando chegar aqui eu volto Aí, aqui eu entro onde eu já tinha fechado aquele com ponto baixíssimo, daí eu fecho aqui de novo em cima, né? Na mesma casinha, fecho novamente com ponto baixíssimo. Aí, você tem a opção de querer ir lá pro outro lado, já passando ponto baixíssimo. Aí, quando contar aqui, um, dois, três, quatro, cinco, seis casinhas, você começa fazendo aqui as 34 correntinhas. Eu, no meu caso, eu vou arrematar aqui, né? Cadê as tesouras? Sumiram todas. Eu vou arrematar o meu aqui, que eu vou fazer igual a primeira. Vou arrematar, vou esconder esses meus fiozinhos aqui e volto pra tá fazendo esse lado. Pronto, agora vamos fazer aqui do outro lado, né? Então, eu vou contar aqui. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Vou introduzir minha agulha. Eu vou fazer assim pra ele não ficar o avesso quando eu voltar, né? Fazendo os pontos altos. E faço aqui trinta e quatro correntinhas. Vou fazer as minhas trinta e quatro correntinhas e volto para continuar. Pronto, meninas. Feito aqui os trinta e quatro correntinhas, laçada na agulha. Venho aqui na quarta, ó. Uma, duas, três. Na quarta, introduzo aqui a agulha, faço um ponto alto alongado. Então, aqui é a mesma coisa que fiz lá pro outro lado. Então, eu vou fazer uma sequência de... Oito pontos altos alongados. Depois que eu fizer os oito pontos altos alongados, eu volto fazendo pontos altos, né? Até na última correntinha, tá certo? Então eu vou fazer o meu. Quando eu tiver já pronto, eu volto pra gente continuar. Prontinho, ó. Fiz aqui na última correntinha, né? Ponto alto. Aí eu vou contar aqui onde começou. Um, dois. Na terceira, fecho com ponto baixíssimo. Tá? E aí, agora, eu vou fazer o Vou andar aqui, né? Essas fiozaradas, vou te cantar, hein? Mas fazer o quê? Aí, vou andando aqui para fazer os pontos baixíssimos, tá? Vou passar tudo aqui em volta e arrematar, igual eu fiz aqui desse lado. Prontinho, ó, arrematei tá? Só deixei as linhas aqui que eu vou utilizar para costurar na sua linha. E ah, você falou no início do vídeo que dá para fazer com fivelinha, com velcro. Sim, dá para fazer com fivelinha, com velcro aqui você pode fazer um pouquinho maior para tá colocando o velcro aqui, né? E colocando aqui para tá colando. E ah, e se for fazer com fivelinha, você pode fazer tanto dessa forma aqui, né, em pontos altos. E aí, se eu quiser fazer com pontos baixos aqui? Então eu aconselho você fazer três também, tá? Que vai ficar uma largura boa. Três é, pontos baixos assim e seguir fazendo a carreira. Quantas carreiras? Então meninas, eu não sei dizer quantas carreiras ao certo, porque eu não fiz. Mas eu vou estar medindo o meu aqui com régua para você ir fazendo o primeiro e medindo e assim depois no final você acabar contando, né? E você já vai saber. Quantas carreiras vai ser necessário? Então o meu aqui ó ficou com aproximadamente uns nove centímetros, tá? E aqui nesse pequenininho onde você vai estar tá colocando a fivelinha, ficou com aproximadamente aí ó quase dois é um e meio, tá? Então aí você vai fazendo a carreira de ponto baixo, né? Vai e volta, vai e volta, vai e volta e vai medindo para você ter uma noção. Então agora aqui nós já vamos costurar, tá? Essa partezinha. Aqui, meninas, vocês já podem estar colocando o botão aqui. Eu vou mostrar como eu coloco o botão. Ó, passei a linha aqui. Esse aqui é o botão pérola, mas você pode estar usando o botão de camisa, tá? Esse meu aqui tem aproximadamente quase um centímetro, ó. Tá? Esse botãozinho também eu uso ele bastante. Então, aí agora, aqui não tem um segredo, né? Você vai colocar ele aqui nessa nesse pequenininho. Nesse pequenininho. Então, eu vou entrar entre. O ponto alto, ó, vou entrar aqui. Eu peguei a agulha 1,25 para me auxiliar. Eu vou entrar no meio dele aqui do ponto alto do segundo, que aqui é onde eu passei os pontos baixíssimos. Vou puxar uma perninha aqui para trás, ó. Puxei aí. Eu vou vir aqui, ó, pulo esse aqui do meio, venho no outro, ó, um, dois, 3, né. Só pulei um do meio, entro também no meio dos pontos altos, no meio do, do ponto, tá? E puxo esse outro fio aqui para trás. E aí, eu faço o quê? Dou um nó aqui, tá, meninas? Esse nó machuca, o pezinho do bebê não machuca, porque quando a gente puxa ele pra frente, deixa eu mostrar aqui pra encaixar o botão pérola. Esse nozinho, ele entra por meio do, do crochê. Quando você fizer o seu, você pode até pegar assim, ó, você vai sentir que quando puxa ele, ele entra pra dentro do crochê e não machuca o pé do bebê. Eu sempre fiz assim, já perguntei pra algumas mães, elas nunca falaram, nunca reclamaram, nunca falou que deu algum, algum machucadinho no pé do bebê. Então, aí, aqui, ó, já fiz aqui, né? Então, ó, quando você puxa ele um pouco pra frente, esse nó ele acaba entrando aqui no meio do crochê, né? É, acomodando então aqui aí você já pode passar aqui eu já vou até passar eu gosto de pular assim ó aqui é a carreira onde passa os pontos baixíssimos, ponto quatro pontos altos alongado porque fizemos oito né então eu entro no meio do quatro para cá e quatro para cá ó. um dois três quatro aí eu entro aqui com o botão tá então agora aqui já vamos costurar você pode já passar aqui a linha na agulha tá então, vamos costurar aqui. Dessa mesma forma que eu estiver fazendo aqui esse pé direito, você vai fazer no pé esquerdo também, tá? Então, aí, vou costurar aqui na solinha. Aqui é a parte do calcanhar, tá? Eu vou localizar aqui. Vou localizar o aumento aqui dessa carreira. Então, já localizei aqui o aumento. E vou contar três pontos altos depois: um, dois, três. E vou na direção e introduzo a minha agulha aqui. Sabemos que fizemos três carreiras aqui, né? Então, eu tenho que fazer aqui o quê? Com três casinhas. Essa primeira, eu só entro, tá? E seguro pra ele não folgar. Entro aqui nessa, nessa próxima laçadinha assim, tá? entro aqui puxo bem desço no mesmo lugar essa parte da costura é igual das outras sandalinhas que eu já ensino tá aí vem aqui na terceira e puxo aqui então nós só vamos fazer isso aqui por três vezes tá então puxo ele aqui aí eu já arremato aqui embaixo né eu sempre mostro tudinho detalhado para não ficar dúvida então eu arremato dessa forma aqui tá? Não solta até hoje nunca soltou. Depois eu vou puxar esse fio aqui para baixo, nessa mesma direção aqui do último, tá? Vou puxar ele aqui para baixo e vou dar uns nozinho nele aqui para ele não voltar. Vou levar essa linha aqui até aqui do outro lado. Eu passo assim, ó, só para não ficar folgado, né? E quando eu tiver na mesma direção aqui, eu vou fazer o seguinte, eu vou Fazer um remate aqui para ele não folgar. E aqui eu não puxo, tá? Para não encolher a solinha. Eu deixo bem folgadinho. E aqui eu faço essa laçadinha para não correr o risco de folgar aqui onde eu tô costurando. E agora, aqui também, eu vou localizar o aumento aqui, ó, tá? Aqui é o aumento dessa carreira. E vou contar um, vou contar um, dois, três também, tá? Vou introduzir aqui a minha agulha. Se você quiser começar daqui para lá ou daqui para cá, tudo faz. Eu só contei aqui pra gente saber do mesmo a posição aqui do outro lado, né? Então aqui tá o aumento e conto um, dois, três pontos altos. Introduzo a minha agulha de baixo para cima, né? E vou pegar aqui, vou localizar. Deixa eu tirar aqui para ficar melhor para visualizar. Vou localizar a laçadinha aqui do, do ponto baixo. Tá? Desço aqui no mesmo lugar. Vem aqui no próximo, entro, pego aqui, desço aqui no mesmo lugar, né? E o último aqui, entro aqui, e aqui eu vou entrar dentro daquelas, daquela correntinha que fazemos duas, né? Então, aí você vai entrar assim, ó, pegando essa laçadinha aqui, tá vendo? Ó, assim. E entra aqui. E aí você pode arrematar lá embaixo, tá? Arrematar esse e esse. Aí eu volto pra gente continuar. Pronto, meninas, ó. Finalizei aqui a parte do calcanhar, tá? E aí arrematei os fiozinhos aqui embaixo. Então, é assim que você vai fazer. Tanto pro pé direito, né? Quanto pro pé esquerdo. Agora, vamos fazer essa parte da frente aqui, ó. Você vai fazer a laçadinha. Vai fazer aqui no total de 24 pontos baixos. Ou oh, perdão, 24 correntinhas, tá? Eu vou fazer aqui as minhas 24 correntinhas e volto para a gente continuar. Pronto, fiz aqui os 24 correntinhas. Vou fazer mais uma. E vou vir aqui, ó, uma, duas, três. E vou fazer o ponto baixo. Essas duas correntinhas aqui da pontinha já conta como se fosse um ponto baixo. Então, vamos fazer aqui, né? É um total de 24 pontos baixos, já contando com as duas correntinhas. Vou fazer o meu aqui. Quando chegar no final, eu volto para a gente continuar. Prontinho, meninas. Ó, fiz aqui, tá? Os pontos baixos. Vou virar com o trabalho com a linha para fora e vou voltar aqui fazendo pontos baixos, ponto sobre ponto. Não vai ter aumento aqui nessas, nessas carreiras, tá? Então, eu vou fazendo aqui os meus 24 quatro... Ponto baixos, tá? Chegando aqui no finalzinho, eu volto pra mostrar como é que faz aqui o último. Bom, tô aqui no finalzinho, vou fazer o último ponto baixo. Vou entrar entre aquela dentro daquelas duas correntinhas, tá? E vou fazer um ponto baixo, tá bom? Aí, agora, eu viro o trabalho com a linha para fora e volto fazendo novamente ponto baixo, tá? Eu vou fazer um total de sete carreiras. Assim, indo e voltando. Quando eu já tiver com as sete carreiras, eu volto pra gente continuar. Prontinho, meninas, eu estou aqui com as sete carreiras, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Aí, agora, eu vou cortar aqui o minha linha, deixando um pedaço pra gente já tá costurando ela na solinha, né? Então, aqui, cheguei aqui no final, faço uma correntinha e... Puxo. Então, aí você vai fazer dois desse também, pé direito e pé esquerdo, desse jeito aqui. Bom, já passei aqui a minha agulha, né, a linha na agulha e vou costurar. Então, eu quero que essa última carreira aqui fica certinha e não assim o avesso, tá? Então, as laçadinhas ficam para cima, por isso que eu fiz sete. E aí, agora eu vou costurar, então, aqui na parte da frente. Você vai localizar o que aqui, o aumento, ó. Aqui tá o aumento, tá? Dessa carreira, o aumento. E a partir daqui, ó, tá vendo aqui? Faz o aumento. Aí você entra aqui. Você vai, a partir daqui, você vai contar sete casinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. E vai introduzir aqui a agulha. Porque vamos costurar assim. Tá, igual fizemos na parte do calcanhar. Então, essa primeira eu só entro e não volto. Venho na próxima. Pego aqui as duas laçadinhas, né? Entro aqui, ó, na direção e volto. Próxima. Pego as duas laçadinhas, entro aqui na direção aqui. E desço. Desse mesmo jeito que eu tô fazendo aqui, vai ser que eu vou fazer lá do outro lado, tá? Então, aqui. E desço. Não esqueça de você ir contando para você não passar ou fazer a menos. Então, aqui já tem, ó: uma, duas, três, quatro. Cinco. Cinco. seis aqui. e sete a última aqui tá aí eu desço vou puxar esse fiozinho depois aqui para baixo tá igual eu fiz desse lado e esconder aí aqui também faço o mesmo processo né dou um arremate assim dessa forma aqui para ele não folgar Vou andando aqui do outro lado. Às vezes eu passo assim, né? Não puxa, deixa folgadinho. Aí quando você vê que tá aqui na direção, você faz aquele esquema, né? Assim. Para não folgar aqui, não frouxar. E agora vamos pôr ele aqui desse outro lado. Então eu vou localizar aqui o aumento novamente. Aqui está o aumento. Então, eu vou aqui do vizinho, vou vir aqui nessa direção, vou introduzir a minha agulha de baixo para cima. Aqui, essa aqui já é a primeira, né? Aí, aqui, ó, tá vendo? Eu vou entrar nessa laçadinha aqui, ó, bem aqui, ó. E vou descer lá no mesmo lugar. Então, aqui já fiz um. 2 e aí eu vou fazendo isso aqui 7 até aqui, né? Vou fazendo aqui 7. Aí eu arremato aqui embaixo. Aí, volto pra gente continuar. Bom, meninas, ó, costurei aqui embaixo, já arrematei, tá? Ó, e aqui está já a parte da frente, costuradinho. É aqui eu vou dar uma dica para vocês. Ó, o meu aqui eu fiz com um laço de tecido. Então, eu vou passar uma medida dessa parte aqui da frente na medida desse laço de tecido. Porque o laço de tecido, ele é bem mais grosso do que a fita de cetim. Então, se você estiver fazendo com a fita de cetim, você vai fazendo e vai medindo aqui. Do jeito que eu for fazer aqui, eu vou mostrar, né? Pra você ir medindo, tá? E, e vai fazendo as carreiras, tá certo? Ó, Yara, eu não quero fazer dessa forma aqui. Mas eu quero esse acabamentozinho aqui. Então, você pode começar daqui, ó, fazendo, né, a, os pontos baixos, são três, um, dois, três, aí você vai e volta, vai e volta. Aí, você vai medindo para você alcançar uma medida aqui e costurar, tá? Igual das sandalinhas que eu já mostro no canal. Eu não vou dizer quantas carreiras você vai fazer aqui, se você quiser, pegando daqui, porque eu não fiz, tá? Eu não sei dizer ao certo quantas carreiras você vai fazer, se caso você não queira fazer... Esse acabamento aqui na parte do laço, então você vai pegar aqui, vai encontrar o meio aqui dele, né? E vai fazer, vai começar fazendo e vai medindo aqui para você tá costurando, fazendo essa volta para tá passando o fecho aqui dentro. Então, eu vou dar a dica aqui, eu vou fazendo e dando a dica caso você queira fazer aqui, tá fazendo com o laço de cetim. Ele é mais fininho, o cetim, né? Quando você faz o lacinho ele acaba ficando mais fininho. Então, aí eu vou dar a dica e você vai fazendo como se fosse também fazendo com o laço de cetim, tá? Aqui no meu, eu já sei quantas carreiras foi pra mim, tá fazendo e costurando, tá? Mas eu vou fazer e, e mostrando, medindo pra vocês, dando a dica pra tá fazendo no de cetim. Então vamos lá. Então aqui, ó, você já pode é, deixar um pedaço de linha, porque como ali eu já fiz o acabamento, já acabei colando, né, costurando, não deu para você ver. Mas você já pode deixar um pedaço de linha, porque nós vamos precisar para costurar, tá certo? Então eu vou deixar aqui o meu pedacinho de linha e vou fazer aqui um total de quatro correntinhas. Uma, duas, três. Quatro, tá? E aí, eu venho aqui, ó, é, eu venho aqui, ó, quatro, venho na terceira, ó, uma, duas, três, e faço um ponto baixo, tá? Essas duas correntinhas que ficou na lateral, já equivale como se fosse a um ponto baixo também. Então, aqui serão três, tá? Então, aqui, ó, já fiz, viro o trabalho com a linha para fora, ó, eu vou contar para com vocês, ó. Um ponto baixo, dois, três, eu entro dentro daquelas duas correntinhas, certo? Aí, vira o trabalho, faço aqui novamente ponto baixos, ó. Então, aqui eu já tenho três carreiras, eu vou fazer oito. Ó, meninas, fiz aqui as oito carreiras, tá? Que foi o suficiente para mim fazer essa volta assim, ó. Ó, assim, desse jeito aqui, ó. Tá? E aí, eu não passei aqui embaixo, porque se eu passasse o crochê aqui, eu vi que ficou muito alto na hora de colocar nessa parte aqui. E acabou ficando feio, entendeu? Ficou muito grosseiro então eu fiz dessa forma assim oito aqui deu ó tá vendo ó ele tem que ficar desse jeito aqui ó assim ó oito tá então é, se você já quiser né costurar aqui já eu já vou mostrar como que eu vou costurar eu só vou fazer mais uma carreira para totalizar nove para não me atrapalhar Tá, só vou fazer aqui mais uma carreira, porque eu vou precisar dessa dessas barriguinhas aqui na aqui, né, que eu sempre uso para estar tá costurando. Então aqui, ó, vou passar a agulha aqui. Ó, passei aqui, tá vendo, ó, Ficou aqui pro lado do direito da minha mão, tá? A, a agulha e a linha. Então, do jeito que tá aqui, eu vou pegar aqui o meu de crochê. Oh, o meu de tecido, se você tivesse no de cetim, você também ia pegar dessa forma aqui. Assim, tá? E vamos costurar aqui, ó. Primeiro, nessa primeira, eu entro aqui, ó. Eu não vou arrematar aqui, por quê? Porque ainda vamos continuar fazendo, tá? Então, eu vou entrar aqui onde eu fiz esse ponto baixo aqui, esse último. No mesmo lugar, eu entro assim com a agulha, de fora para dentro. E puxo, tá? Puxo bem. Puxo bem mesmo. Entra aqui na próxima laçadinha, né? E aí eu vou localizar aqui, ó, ó. Esses aqui, ó. Essa laçadinha aqui, ó. Deixa eu mostrar aqui. Tá vendo? Esse aqui, ó. Tá? E entro aqui e puxo também. Aí você vai olhando aqui pra ver se tá ficando bom o acabamento. Entro aqui no último Epa, peraí, meninas, é que é ruim, às vezes eu tenho que estar tá olhando aqui na câmera, aquele é todo dilema. E, ó, busco aqui também, ó, passo aqui, né, e encontro aqui a outra barriguinha, tá vendo? E puxo. Aí, nisso aqui, você vai puxando e olhando se aqui tá ficando certinho, tá? Pra não ficar torto. Aí, aqui, por último... Entro novamente aqui nessa última laçadinha, tá? E aqui na última, eu vou entrar na outra casinha aqui desse ponto baixo por fora, igual eu fiz lá na primeira. E puxo para ele dar esse acabamento assim, ó. E aqui está aquela carreira, a nona carreira aqui, tá aqui que nós vamos continuar fazendo aqui, tá? E aí eu vou arrematar aqui, tá? Essa esse crochê, esse essa linha. Então eu fiz dessa forma. Eu arrematei aqui, passei assim porque depois aqui eu vou é, colar, né? Depois vou amarrar e não vai ficar visível. Pronto, desse jeito aqui, tá? Que eu fiz para ele ficar. E aí eu depois eu vou ajeitar ele aqui, ó. Vai ficar assim. E agora eu vou continuar a, a fazer as carreiras aqui. Se você quiser deixar pra costurar por último, pode deixar. Mas eu só mostrei aqui para vocês terem uma noção se você estiver fazendo com fita, tá certo? Aí agora aqui, meninas, eu vou fazer um total de 10 carreiras, tá? Então, essa aqui, ó. Eu já vou contar como uma. Vou virar o trabalho com a linha para fora. E vou voltar aqui fazendo ponto baixos, ó. Um, dois. E o terceiro. Então, eu já tenho duas carreiras aqui, né? Já contando. Essas oito não vou contar mais. Essa oito que eu costurei aqui, não vou contar mais. Isso aí é eu fazendo aqui no laço de tecido. Se você estiver fazendo no laço de cetim, o que, que você vai ter que fazer? Você vai ter que ir fazendo essas carreiras colocando sobre a sua sandalinha e medindo para poder ver aqui a quantidade de carreiras que vai dar para você fazer esse acabamento aqui, porque vai mudar a quantidade de ponto, né? Eu creio que vai ficar menos aqui nessa parte, na hora que você estiver fazendo esse detalhe. Então aí você vai fazendo, né, e medindo. Eu vou fazer o meu aqui e medindo para mostrar para vocês como seria para você estar fazendo. Porque cada ponto, né? Eu sempre falo isso aí. Cada pessoa tem um tipo de ponto, né? E, às vezes, uma quantidade de X para mim de pontos não dá para vocês. Talvez tem que fazer mais ou até menos. Eu vou fazendo aqui e medindo, tá? Meninas, eu tinha dito que eu ia fazer dez carreiras aqui. Então, eu fiz as minhas dez aqui, né? Contando. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Então, eu vou colocar aqui para mim me medir. Eu sei que ainda não vai ter, não vai dar para fazer a volta aqui, tá? Mas aqui eu já consigo ter uma noção de quantos eu vou precisar para virar, sabe por quê? Porque aqui, ó, eu fiz assim, né? Marquei com 10, deu um, uma largura boa aqui, tá vendo? Ó, tá até aqui no fecho. Então agora eu vou contar aqui quantas carreiras tem aqui, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, tá vendo? para essa direção. Então quer dizer que se eu fizer mais seis carreiras aqui para virar vai dar certo. Então eu vou fazer mais seis aqui e vou virar para ver se vai dar certo para costurar aqui atrás. Ó meninas fiz aqui aquelas mais seis carreiras, tá? Então aqui ó ficou 16, daqui até aqui, aqui no meu caso. Então eu vou localizar aqui ele bem no meio certo aqui, né? E vou ver se já dobra para costurar. Deixa eu ver aqui. Ó. Aqui já dobra e já dá para costurar. Tá vendo? Ó, dá pra costurar aqui. Tá? Então eu vou. Olhar que está igual do outro lado. E vou cortar e vou costurar. Volto aqui pra gente costurar junto. Já passei. A linha aqui na agulha, né? Vou localizar de novo aqui. Então, meninas, assim seria se você estivesse fazendo com esse laço aqui de cetim. Você teria que estar tá fazendo essa dica que eu tô falando. E se você estivesse fazendo sem laço nenhum e já começando a pegar aqui, assim também seria essa dica que eu tô dando aqui. Então, eu vou localizar aqui o meio certinho, né? Para mim ter uma base. E vou dobrar aqui, tá? Vou apertar bem. Pra me poder saber aonde a direção que eu tenho que costurar lá atrás, ó. Apertei bem aqui. E vou costurar, tá vendo? Já ficou certinho nessa direção dessas laçadinhas aqui, ó. Ó. Então, aqui, ó, eu introduzo dentro dessa daqui, tá vendo? Aqui, primeiro, e entro na primeira. No próximo aqui e entro aqui. Aqui. Entro aqui na, no último. E aqui, ó, tá vendo? Nessa outra laçadinha. Entro também. Entro aqui nesse mesmo lugar, tá? E aí você já pode arrematar, tá? Da forma que você achar melhor e esconder. A linha, eu faço dessa forma aqui. Assim. Ó. E aí pode cortar. Ficou assim, meninas, ó. Tá vendo? Dessa forma. Então aqui, o que que eu fiz? Eu peguei uma linha, um pedaço de linha. Que eu gosto de amarrar também um laço na sandalinha, para eu não correr o risco mesmo de escolar e cair, né? Eu vou passar essa linha assim, ó, tá vendo? Vou passar ela aqui por trás, dessa forma. E vou localizar o meio aqui dessa sandalinha, dessa parte da frente aqui. O oh, foco, às vezes você não colabora. Como que eu vou fazer pra achar o meio? Você pode contar aqui essas laçadinhas até achar 12 pra achar o meio, ou você pode fazer do um jeito bem fácil que vai dar certo, que é você pegar e dobrar assim, ó, tá vendo? E vai achar o meio. E marca assim, tá? E aí, você vai achar, são sete carreiras aqui, né? Então, eu vou contar um, um, dois, três na quarta e vou introduzir a agulha assim, ó, de uma casinha de um lado para o outro, desse jeito aqui, tá vendo? E vou puxar um das perninhas, somente uma das perninhas, aqui pra esse lado, ó. Desse jeito aqui. E vou amarrar aqui, dando um nozinho. E esse nozinho vai ficar pra parte de cima. Ele vai ficar aqui embaixo, que depois eu dei um pinguinho de cola de take bond só pro laço não ficar dançando pra lá e pra cá. Aí dei o um nozinho. Vou cortar esse. Piozinho aqui. Claro que eu vou mostrar tudinho para vocês a parte do acabamento, tá? Ó. Prendi ele aqui. Aí eu já posso passar a laçadinha aqui, né? Ou fecho aqui dentro. Já tá quase, quase pronta a nossa sandalinha, ó. Ainda não fiz ainda o acabamento, né? E agora vamos unir a solinha. Bom, meninas, aqui na hora de unir a solinha, não tem segredo, não tem mistério igual das outras demais sandália você pode estar tá passando aí na cor da sandalinha que você tá fazendo você pode passar aqui para aparecer o pontilhadinho né ou as laçadinhas das correntinhas aí você vai seguir a dica né dos vídeos que eu já mostrei ah eu não sei como faz corre lá no Nicole, qualquer sandalinha que tiver vai passa assim lá pro finalzinho já e vai procurar como que é que faz aqui para você tá fazendo em outras cores, né? Aqui eu fiz com a laçadinha para cima e o pontilhadinho ficou para baixo. Claro que não dá para ver muito porque é da cor da sola, né? Então aqui, ó, eu vou unir dessa forma aqui. Vou começar pegando assim. Então eu tenho que introduzir a minha agulha do avesso para fora. Então eu contei aqui, ó. Aqui é o aumento, né? Aí eu contei um, dois, três, quatro e fui na direção. Puxei. Assim, introduzir a agulha de baixo para cima. Vou puxar a linha aqui. Eu tô usando dois fios, né? Porque a tex é menor. Aí eu vou fazer aqui a minha laçadinha. Eu puxo aqui a deixar rente. Essa sobra de fio vai ficar dentro da sua linha. Aqui está a laçadinha. E aí aqui na sandalinha eu vou localizar também aqui o vezinho de aumento, ó. E vou contar um, dois, três, quatro pontos altos. E vou introduzir aqui a minha agulha, né? De cima para baixo. E vou puxar a laçadinha aqui. E vou unir com pontos baixíssimos. Opa, tem que vir os dois fios. Não só um. E vou fazer aqui os pontos baixíssimos. Com muita calma, delicadeza. Não puxa muito, né? Para coxar muito. Então, eu vou fazendo aqui. Passando os meus pontos baixíssimos. Até tiver mais ou menos aqui, ó. Nessa direção. Que daí eu volto pra gente estar tá introduzindo a palmilhinha dentro, tá? Ó, meninas, cheguei aqui na direção onde eu falei, né? Agora eu vou pegar a palmilhinha aqui de EVA e vou introduzir ela aqui dentro, tá? E vou continuar unindo passando aqui em volta. Quando chegar aqui do outro lado, eu volto para mostrar como é que eu arremato. Ó, cheguei aqui no final, né, ó. Aqui é onde eu comecei. Então eu introduzo a minha agulha aqui também, faço. Aí eu entro aqui, ó, dentro da primeira, vou lá embaixo, puxo também e faço mais um ponto baixíssimo. Aí eu corto um pedaço de linha assim, puxo tudo, né? Dou uma coxada aqui eu vou entrar com a agulha 1.25, que é a mais fininha, eu vou entrar aqui, ó, no meio, tá vendo? Assim, e vou puxar esse fio aqui para dentro, puxar os dois. Meninas, eu sempre fiz o acabamento aqui do meu ponto baixíssimo assim, e nunca deu problema com sapatinho nenhum, tá vendo? Ó, puxei, aí eu seguro, dou uma coxada aqui, né, e puxo esse fio aqui para dentro... E deixo ele aqui dentro. Aqui pra dentro. Puxo todinho ele aqui pra dentro, né? Ó, aí faço assim com a linha pra agulha, ó, faço com a agulha para lá e pra cá, pra linha poder entrar e se espalhar aqui dentro, tá? Então, agora eu vou pegar minha misturinha e vou umedecer aqui, né? Essas partes em crochê pra tá moldando. Ó, umedeci. O primeiro lugar que eu arrumo são as solinhas. Eu ajeito ele do mesmo jeito que tá a palmilhinha aqui dentro. Então, eu ajeito aqui. Ajeito aqui pro lado de dentro também, né? Eu sempre coloco assim, os dois dedos aqui e aperto um pouquinho aqui, porque na hora que a gente tá fazendo, a gente puxa a solinha e faz com que ela fique larga, né? Então, eu ajeito ela aqui assim, dessa forma. Ó. E aí, ela, ela vai ficar da largura da palmilhinha que tá lá dentro, o crochê. Ó, assim. Ajeito aqui a parte da frente. Né? Eu dou uma leve puxadinha só para os pontos se alinharem. Aqui do fecho. E vou deixar secar pra a gente tá colando aqui essa partezinha da frente e as etiquetinhas. Então, meninas, é essa aqui que vamos terminar de fazer o acabamento. Então, eu peguei, eu utilizei cola de Take bonde. É necessário ser cola tecbond Bond, Arinha? Não. Pode ser a cola de silicone, né? Mas eu usei a cola Take bonde. Então, ó, eu ergui aqui, tá? Essa partezinha da frente. E dei um pingo aqui, ó, nessa parte aqui. E colei. Tá? Colei assim, dessa forma. E aqui na lateral também, eu ergui aqui, dei um pinguinho aqui, ó, bem no. bem aqui no nessa partezinha aqui do tecido. E colei aqui também. Do outro lado. Mesma coisa. Um pinguinho aqui, outro pinguinho aqui e colei aqui também só para ele não ficar dançando para lá e para cá tá e aí as etiquetas eu não colo com tec-bond. aqui você pode colar com cola de silicone pode também fica a seu critério né colar com cola de silicone cola de, de tecido mas eu gosto eu prefiro a tekbond as etiquetas eu uso a cola de silicone mesmo. Então, aí, aqui ó, eu vou colar elas aqui na parte da, do solado. Eu passo bem, né? E utilizo uma Utilizo a minha pinça para tá colando, ó, aqui. E agora, o outro lado também. Prontinho, meninas, ó. Eu colo as duas assim, ó, para a mesma direção. Tá vendo, ó? O lado de cá. Se eu colar elas pro lado de lá, também colo as duas pro lado de lá. Eu olhei uma vez uma sandália minha e percebi que tava assim, né? A marca na sandália. Tava as duas as mesmas direções. Então, está pronta aqui a nossa sandalinha. Menina, eu estou amando de paixão esse modelo de sandália. Então dá para fazer várias combinações de cores, né? Vários enfeites, dá para usar bastante a criatividade. Gente, eu estou louca para ver esse modelo num pezinho de bebê, gente. Olha que graça, gente, amei de paixão. Então, meninas, ó, se vocês fizerem, tá? postem aí no meu grupo do Facebook, grupo Aprendendo Crochê com Yarinha Nascimento. Se vocês quiserem, está marcando também o Instagram do Instagram do canal é ponto e Yarinha com y, tá? E se você quiser usar nas redes sociais a minha hashtag junto das outras demais hashtag é iarinha nascimento Yarinha com y, tá bom, meninas? Então, meninas, eu tô louca pra ver já a sandalinha de vocês com combinações de várias outras cores, tá? E se você gostou dessa sandalinha, deixa aí nos comentários para mim, menina, que eu gosto de saber também se vocês estão gostando dos modelos. Olha que lindinho, estou amando de paixão. Muito lindo, uma delicadeza fácil de ser feito. Olha que charme que fica. Então, é isso. Um beijão, meninas. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!